Olá, Mendes, boa noite. Mestre Caramba, boa noite. Carlos, boa noite, boa noite. Boa noite, minha irmãos, minha camaradas, minha amigos. Carlos Cardoso. Mestre Caramba Baio, se bom não vim bem, vou mandar um ok. Bom não vim bem, vou mandar um ok. Boa noite, boa noite. Se bom não vim bem, vou mandar um ok. Sandra Mendes, boa noite. Boa noite, minha irmãos, minha camaradas, amigos. Vou entrar, vou partilhar. Pano de Umbai. Aos Fati Júnior, Marcelo Nhaga, boa noite. Ablai Mendes, boa noite, minha irmãos. Iano, boa noite, minha irmãos. Pakar Tange Camara. Nkana chamo kino migosi gosi. Matipus Busi Vijay Karno Bakar Tang. Boa noite. Boa noite, minha irmãos, minha camaradas. Para razões técnicas, no capui música os. Básica, mais importante. Cutucino é tela ali a os. E para vir para bem bocado, de não partido, não partido, bom partido, queima de MG15. A os, não na papia só, de Madame G15. Que queima de MG15? Que é que motivando suma cidadão para não aderir a esse movimento, que movimento para a alternância democrática, Madame G15. Xi Almeida, secretária de Madame G15, e não secretária, ele que não secretária, e para Bossi. Xi Almeida e não secretária. Mas ainda tem trabalho com Dara Fonseca, porque parece que está na pisca lugar de Dara Fonseca. Agora não cacibi. E boa noite, Xi Almeida. Vou partilhar vídeo para a gente se poder entrar, embora no cana dura, se não cacibi. Mas não bem só para bem, para pia um bocado,
Yasmine dançou. Boa noite. Boa noite. Danilson. Sá Mendes. Monteiro, não é? Sá Monteiro. Boa noite. Namanda Bósnia Mantenha de Guinendade. É, não esteja quase na final de março. Não entra na abril. Landim Camara, boa noite. Mas estudo na aguarda algum segundo para aproveitar e falar. Manadara, não fala Manadara pelanta porque a boa. Xi Almeida está já na pisca, lugar de secretária de Madame G15. E tem um adversário muito forte na caminho que Dara Fonseca Ramos. A mim nunca se viu como é que é baixo na bimbajado. Boa noite, minha gente. Boa noite, povo de Guiné-Bissau. Se me acabou-se bem, que eu não consegui passar música para não curir de um bem bocado antes de não começar bem direto. Mas infelizmente nunca consegui. E não vai para que e objetivo, o que é que te ensino ali. Suma que no cana tarde nesse direto da OSS e para bem falar militantes e simpatizantes de Madame G15 na todo canto do mundo que está nele, Maimuna Jassi, boa noite, Mutaru Kasama Kasama, boa noite, combatente forte de Madame G15 e está já na tela para aquilo. Não a começar, é direto o gosse. E para falar Madame G15, a OSS não decidi falar só de Madame G15, um bocadinho, disse fundação, qualquer motivo que leva fundar Madame G15 como um partido político e um partido alternância democrática e disse para fermentar mudança e fermentar justiça na Tchon de Guiné-Bissau. Isso é que nós tudo não sabemos, não sabemos como a Madem e um partido grande, e um partido conformado na base da harmonia, na base da amizade, e é isso que está a fazer com que Madem a nós, não estou a Madem G15, a OSS que está a lugar de tudo, decisões. Na Guiné-Bissau, como um partido grande. E Madame G15 está já na história de Guiné-Bissau, para que aqui fazer, num curto espaço de tempo, que é que Madame G15 faça como partido político, um partido a sério, um partido que criado na base de honestidade. Na base de respeito, na base de igualdade de oportunidade para todo o filho de Guiné-Bissau. Onde é que aqueles que têm voz é têm lugar na Madem e de tudo, e de meninos, e de grandes, e de homens grandes, e de antigos combatentes de liberdade de pátria, e partido de guineense, e partido de massa, e partido popular. E para aquilo a nós suma um partido grande, um partido que defensor de direitos humanos na Guiné-Bissau e para aquilo a OSS não vim só exclusivamente para vir falar vos de essa grandeza de novo grande partido que Madame G15. E não vim papia também de alguns temas que não entendi como é importante não na papia dela e para aquilo na convidatura, minha irmãos, minha camaradas que me estia entrar para dar sua opinião. Qualquer militante de Madame G15 de outro partido, como isso entra a OSS, não na dá linha. Pabu papia, que é que a bo, como cidadão, como filho de Guiné-Bissau, suma-me, que é que levam na aderir esse grande partido que é Madame G15. Madame G15 e um partido que bem para bem salva povo de Guiné-Bissau, de injustiça, de intriga, de matança, de medo. De tudo que acontece com o povo de Guiné-Bissau. E Madame G15 e um partido que vem
para mim, não está a falar salvar o povo de Guiné-Bissau, nessa angústia que o mundo na vive nele, e nessa incerteza que o mundo na vive nele, Madem torna um partido principal na Guiné-Bissau, um partido defensor de democracia, um partido defensor de liberdade de expressão. E para aquilo a nós, orcunão a falar de Madem, não está emocionado. Emocionado mesmo porque a os Madem conseguir dar manga de intes voz com o Cateneba voz na Guiné-Bissau. A nós não está lembrando na década de 80, de 70, Buka puriba papia mal de regime, buka puriba papia contra regime, buna raptado, bu sutado, bu espancado. Esse método de não adversários políticos, que a não consi, que tudo filho de Guiné-Bissau consi, que PAGC. Então, PAGC que tem nem tipo de lição de moral para dar a Madame G15, que fadi para dar a não presidente da República ou não ex-governo. E a nós não sabemos o que é que o filho de Guiné-Bissau passa desde 73 até 80, depois 80 até 2022. O que é que o PAGC faz para Guiné-Bissau? O que é que a OAS, graças a grande partido que é o Madem G15, que conseguiu fazer um consenso nacional entre todo o povo de Guiné-Bissau para não unir, para não resgatar o manga, para não libertar no país, na mão de esse partido criminoso, partidos e delinquentes, de cobaduros e mal, de ameaça tudo e todos. Então, Madem vem como uma alternativa para salvar o povo de Guiné-Bissau. E para aquilo, aproveitar falar minha mantenha, a minha camarada Vasco, também que está ali, Mutaru Kassama, se bom misti entra na linha direto cá na cumprido a os, e só para bobim, para cada um som de voz, para não aproveitar, não falar de no grande partido que é Madem G15, e para diante, se bem tem algo que a nós não pude ainda papiar neste tema ali, e não abordar todas as situações, para que ela não aproveita Jubi, se não já Mutaru Kassama Kassama, consegui adicionar já Mutaru Kassama Kassama, adiciona Mutaru Kassama Kassama, grande combatente, grande ativista de Madem G15, que está a fazer um grande trabalho, esse favor de riqueza que o Madem G15 tem. Próprio, sim, falando de direções de Madem G15, sim, fala de altas figuras de Madem G15, mas a os. Não está tendo orgulho de ter camarada suma Vasco Dadete, um grande ativista de Madem G15, Mutaru Kassama. Não está tendo. E de pensa, porque se o Bajubi, e que é possível, um Mutaru Kassama, um jovem talentoso, um jovem com Sibikuma, e que é que não pude falar de Mutaru Kassama? E um jovem que desde que lanta e cria e sempre opta para a bardade, sempre vai na caminho de bardade, nunca bucano olhar na colos. Subajubi Vasco, Subajubi é grandes ativistas de Madem G15. Para que tem estado na face para o povo de Guiné-Bissau? E a nós não está grato, não está contente, por que nós é camaradas ao lado de nós. E para aquilo não fala tudo, militantes de Madem G15, para falar bosco, mas Madem é um grande partido. Madem é um grande partido. Madem tem quadro na todo tipo de formações, de quadro na qualquer parte do mundo. Há hoje um partido que tem todos estes requisitos e de gente que tem a capacidade de pensar rápido. Suma Babucarini, suma Angela Spencer, e Badara Fonseca Ramos, Bashir Almeida. Então, e um partido que tem tudo rápido. E um partido de povo e um partido de massa. Então, para aquilo, a OAS não está ali para falar de grandeza de um partido, não está ali para falar mal de ninguém, mas sim para falar de grandeza de Madem G15. E na tona Jubi, se não já mutar o Kassama Kassama na linha, com o Caparsi ainda. E para falar bosco, a nós e um partido grande, e um partido democrático, onde é que cada um são de nós,
Onde é que cada um de nós está exprimindo, que é que nós sentimos? Sim, não chamado para falar como olha, vou para PS, que é com o calibre papel, porque não tem democracia interna. Na Madame G15, e que tem sim, senhor. E que tem sou eu que manda, eu é que diz, eu é que mando, na Madame e que tem. E tem uma democracia dentro de Madame. Mutaro pude pensar dessa maneira, Bajeba bem e pensar dessa maneira, Vasco bem e pensar dessa maneira. Depois, ora que nós sinta tudo, nós ubicar que a melhor solução não resolver. E é que grandeza de um partido garante na qualquer organização do mundo e precisa ter divergência entre divergência de opinião, porque não tem uma maneira de pensar, não tem uma maneira de olhar coisas, mas não acaba de certa como realmente essa coisa ali e mutar ou ter razão nessa coisa ali, porque a nós tudo não tem que acatar, porque não tem de como mutar ou ter razão na qualquer assunto que. Ok, irmão Mutaru, na tenta pôr na linha, pôr bem papiar, porque a os não que a os todo mundo quem que me entra para dar opinião e pude participar e dar opinião. E pude participar realmente. Ok, não tenta pôr mutaro, mas sim, se Almeida, não tenta pôr mutaro, ok, não adiciona já mutaro, mas se Almeida não adiciona já mutaram, mas nunca se vi que não passa e que não consegui entrar. Pebi vim falando também de grandeza de no grande partido. Vasco da Dete, quem que me se entrar, vou entrar. Mutaro, faz mais pedido. Quem que vou falar mutaro para fazer mais pedido. Ok. Guinness, suma que não fala voz, vou falar mutaro para fazer mais pedido para poder pôr na linha, para poder vir papiar um bocadinho de grandeza, porque a não se vi de capacidade de inteligência como Taro, Casamatené, de Vasco, de Bucarino, de Leopoldo, próprio Arkeli, Angela Spencer, e também não na papel de estrutura de no partido, não na pedi estrutura de partido, não se vi como está mais, está cada dia mais mobilizado. Vou desculpar, não está na Juve, se não consegui te mutar o Kasama, mas está difícil um bocadinho, nunca não consegui, não sei porquê. Okay. Irmão Mutaro, faz mais pedido para poder conseguir te para não vir papel de Madame G15, de nosso grande partido. E também não pedi no membros de governo que estão na Madame G15, não pedi Tomás Silva Barbeiro como militante e membro, um dos fundadores de Madame G15, de Cuma, militantes, misto de voz na treino, militantes cá a voz, boba em um deles, boba papia com eles, pei votar na voz, para os você do deputado de nação, você do membros de governo. Aos que militantes também, ora que cano já vos, eta sinti que um bocadinho, no cano já Soares Sambuativo, no cano já
Tomás Silva Barbeiro, ativo, não me estou de voz, ativo, não me estou de voz, com tudo força e garra para mostrar mundo como realmente, e um partido forte, e um partido grande, e um partido que tem sido divergências entre mas cada quem, suma, que nunca vai falar voz a nós tudo, não tem nenhuma opinião, não tem nenhuma maneira de pensar, e pensa para aquilo único, no objetivo, e para nós, no trabalho pés grande partido que Madem G15, não fazer com que no partido que se mas cada dia com o sol na mansi. Nunca não consegui. Vou falar mutar o Casamá para fazer mais pedido. Nunca se vi que não passa. Oh, desculpa, minha camaradas, não está ali para vir. Xi Almeida, fala mutar para fazer mais novo pedido ao Vasco. Se me estentra, entra. Nunca não, eles. Guineenses, a nós, Madem G15, e um partido aberto, e um partido de massa, e um partido de povo, e um partido aos que não representa 99, 70% de filhos de Guiné-Bissau. Então, aos nobili para vir falar voz um bocadinho de Madem, para ter mais participantes, antes que me se entra na direto. Mutaro, não aceita, já nunca se viu o que é que não passa, e cá não aceita os telefones de oia, oia, também, que não tem, né? E cá não permitindo, não está atento que lhe ia com si mesmo, coisa com o Bucarini, nunca consegui pôr o Bucarini na linha, e a os, e não com si mesmo, coisa com o Mutaro, Kassama. Vou desculpar, estão a tentar mutar o Kassama na linha, mas isso é tão difícil. Por acaso está difícil, nunca não consegui te se mutar o Kassama. Mas. Quem pensa como pensando na conseguir se mudar exatamente. Boa noite, combatente. Gosto em estar já muito, muito super contente porque não consegui ser um jovem humilde, um jovem sério, um jovem que tem um pensamento rápido. E um jovem que orco não fala de mutar o Kassama, não fala de Vasco da Dete, e nota perri no foco na que é que não está nele, para ver de ser talento, para ver de que é tem estado na face, e não só para ser partido aqui em Madem G15, mas para informar o povo de Guiné-Bissau de desinformadores que entino praça a os, que na desinforma de tudo colar de maneira. E a os me sentisse mutar o Kassama Liné direto da os, ou bem falando desse grande partido um bocadinho de Madem G15 e de outros assuntos que eu acho como é importante, e esse e bu direto, eu vou poder avançar com qualquer comentário, nesta povo, suma um grande homem com letra H.
Olha, em primeiro lugar, está falando boa noite para todo telespectador. Isso é uma marquinha tia, está falando. E está falando muito tarde. Então, eu sou na televisão, mas estou, ele está considerando isso como televisão. Em princípio, está falando boa noite a todos os camaradas e combatentes que nós ouvimos. E um abraço fraternal, vai, que nós sentimos as condolências também para o combatente que nem é linda. Está na Bissau nesse momento, leva por esse papel. Estou a falar, vai ter muita força e coragem. E Guinness está aqui, ali, Madame Chequins está aqui. E Elsa Maria Benício também, grande abraço, filho. Combatente número um, Elsa Maria Benício, e a mãe da Iturgitz, que nós ouvimos. Falando de grandiosidade, de no glorioso partido que Madame Chequins. E só para um cunça, não leio só que aqui, Madame G15, de que falando assim, artigo número 4. Fabi, ali comigo, de que se entende estatuto de Madame G15, que está a falar de lei magna de partido, com trabalhado para a cabeça de grandes homens sábios de Madame G15. Fabi, Madame G15, e partido. Que de orgulho de tudo, filhos de Guiné-Bissau, e um partido que faça uma história inédita no mundo e na África. Porque nos 7 meses de fundação de um grandioso e glorioso partido, vem e ganha eleições presidenciais, e ganha eleições legislativas, e toma governo e na mandato. E porque que ele é um trabalho que faz de fundo, de base, e trabalho com filhos de Guiné-Bissau certa. É fala como não adere, não gosta, não acredita. Fabiano, Madame, em geração de concreto, de que está a falar assim, impossível, impudi. Agora, orgulho de chamar Madame G15, orgulho de botar um nome bonito, orgulho de chamar Bali Povo, ou fala General de Povo. É assim, um rima que tá mostrando como Madame e grande, na tudo frapente. Orgulho de chamar Brumano, de chamar Sanji Fato, de chamar Marciano Silva Barbeiro, de chamar Tomás Barbosa, tinha uma grandes mulheres de Madame G15. Alguma tinha uma Aja Satu Camara, tinha uma Ângela Fernandes, tinha uma Anita Jalossani, tinha uma Dara Fonseca, Ângela Spencer, Sara Tunda Bianco, com tudo, Chia Almeida, com tudo não me interessa. Agora, para não falar de Madame Ligosa, falei só um artigo que está mostrando mais o que é que liberdade da Madame, o que é que Madame. Entende? Onde é que está falando esse artigo 4? Da democracia interna, essa democracia interna dentro do partido. Daí leio só Botei na alguns tudo o minuto de passagens, mundo mudar o alguns caçamba. pontos que não leio. Onde é que fala assim? Tranquilo. Onde é que fala assim? O Movimento para a Alternância Democrática, Grupo dos 15, Madame G15, é uma organização política e democrática aberta à participação livre e voluntária de todos os cidadãos. Devendo os seus membros Vasco participar Gadete, boa noite. de uma forma livre das discussões e tomada das decisões inerentes da vida do movimento e da sociedade. E fala ponto 2. A democracia interna assenta ainda nos seguintes princípios. Daqui fala a linha A. Respeito pelas liberdades, pelos direitos e pelas garantias fundamentais consagradas na Constituição da República. Parece que o Madame está respeita. Onde é que fala? Ponto B. Garantia da liberdade de candidatura a qualquer cargo individual ou coletivo do movimento a todos os níveis de Madame G15. E fala a linha C. Respeito à periodicidade dos mandatos dos órgãos titulares eleitos. A linha D. A obrigatoriedade do cumprimento das decisões da maioria tomada nos termos de estatutos. Regularmente e legislação em vigor. A linha E, obrigatoriedade de cumprimento das decisões de órgãos superiores pelos órgãos e estruturas inferiores, desde que tomadas nos termos dos estatutos. Deve sempre baseia no respeito às leis e a carta, e carta magna de Maria dos Daqui fala na linha 3. As eleições de órgãos individuais e coletivos de bens, como titulares de órgãos colegiais,
são feitas por sufrágio direto e secreto, sendo permitida a liberdade de candidato. Este madame Joaquim, vejava isso só para citar a gente, madame é um partido que está para promover e defender paz, diálogo, concórdia nacional. Madame é um partido que está para defender e consolidar Estado de Direito Democrático da República de Guiné-Bissau. Madame na luta para defesa de mais desfavorecidos e para promover justiça e coesão social. É isso que madame na luta para ela. Agora, na falou Badeva, para não falar de grandiosidade e tamanho do madame, é estatuto, é livro magno, não tem carta magna. Esta é 40 páginas. Sou Maria Vinícius, boa noite. E bem delineado. Agora, então, a gente na salta trampolim para cair na piscina, mas é que até consegui cair na piscina, é que cai dentro de coisa, na semente que estava caindo. Agora, como calo cego, calo pecador na Guiné-Bissau, nesse momento muito delicado e muito honrado de Guiné-Bissau, de que gente zodia é louco, é observa, de olhos nuas, no mundo tudo observa. Trabalho que grande valentia que homens, que mulheres, que jovens junta é fazer para não conseguir mudar o rumo de Guiné-Bissau. No momento que eu falo Guiné-Bissau, quando chama mentor de mudança, que é coordenador de Madame Chiquinho, que Brema Camara, junto com esse tudo camarada de Madame Chiquinho. E um homem que cunça se vira e que precisa falar, e ninguém tem tela, é CB, a mim falava de long time. E um homem sábio, e um homem que está pondera, e um homem que está sofrendo, sempre está falando, vou sofrer, melhores dias na vida, vou continuar, luta para partido, nunca misti ninguém, para insultar ninguém, mas não vai sim, senhor, não conta verdade, para ver a verdade que ele quer libertar. E chega de que hora, e chega a hora, na espera que o maturo povo guinense que está ouvindo, ela continua a acreditar na madame. Ela continua a acreditar na tudo camaradas, na tudo se mulheres, se meninos, se camaradas. Com mensagens que a nós, bom filho de Guiné-Bissau, não cita ali. Não passa sem insultar ninguém. Sente-se divisão racial, a não ser que aqui partido. Dina que não é papel na política, não é papel de madame, G15, força de povo e vontade de maioria. Nunca não é papel na outra língua, a não ser língua. Que língua nacional, que tudo guinense está óbvio. Que crioulo. A nossos filhos nativos e puros indígenas de Guiné-Bissau. E não quero trocar Guiné-Bissau com nenhum país no mundo. Guiné-Bissau não é vida. E que por acaso me põe no programa. Guiné-Bissau em primeiro lugar. Mas sim, Guiné-Bissau em primeiro lugar. Para ver, não vim de longe. Para pegar o rol, posso estar com o sindeco com o sá. Posso vir de uma baia. Mas se o Kunsa na metade, o dado buleia. O tanto entendi como era o continuidade buleia para sempre. Não. Buleia tem limite. Para ver, caro precisa de parar o cacau de Sidon. Caro precisa de lavar. Para ver, caro suma pecado. Caro precisa de estar na porta de Sidon para respirar ar de casa de Sidon. Entende? E é por isso mesmo que o Madame G15 não cana medir no tamanho com nenhum partidinho, não. De um partido de separatistas, partido de divisionistas. Madame G15 está cantando só um voz. Na Madame G15 está lá tudo raça. Está lá desde Bojogo, Mandiado, Pepel. Tudo tipo raça de Guiné-Bissau está dentro de Madame G15. Não, não quero ver se eu não falo nada. E um dito só que tem que ver. E uma língua só que não é papiado. Não. Madame G15 sim, criou que não está papiado. Para o povo entender. Para o povo ouvir. Para aquilo que o Madame G15 vai ter no último debate presidencial, que está orgulhoso de tudo guinense. Orgulhoso na própria língua de Camões. A nós, na própria crioula. Minha irmã Mutaru Kasama, conheci também para dirigentes e fundadores de Madame G15, que atualmente está dentro de governo, que. Não irmãos, não dirigentes máximo, que Soares Sambu, Marciano Silva Barbeiro, que o povo de Guiné-Bissau, que elegeles a nós, militantes de Madame G15,
Non ti dico mai di stare in bici che c'è un momento di... è da sé massimo, non si dico mai. È sta dentro di governo, è una tarbaglia, è che tiene tempo, ma fin di settimana. Non mi sto già tanto se partecipazione na base, insomma che non tem stato no, già base di Mademo sta na funzione. Qualche mensaggio che ti tiene per Suari Sambu, Marciano Silva Barbeiro, e qualche mensaggio che ti tiene per eles. Insomma, nós e um partido, onde é que cada quinta pensa com si cabeça, mas sim, não tem um guião que no estatuto, onde é que tudo militantes e simpatizantes de Madem G15, aquilo é que no guião e aquilo que a nós não está opera através de nós, que grande estatuto que não tem do nosso partido, e qualquer mensagem que está tendo para os grandes dirigentes de Madem G15, que nos chamou, qualquer mensagem que está tendo para poder passar eles também e gente de Madem que não ouviu a voz. Qual que é a mensagem que tem para os camaradas de Madem G15? Madem é dirigente de Madem, da falar 29. Marcelo Silva Barbeiro faz parte do círculo 29, onde está inserido seis bairros de Guiné-Bissau. Uhum. Tenho tido em contato com meus amigos, com meus colegas que estão no bairro. E sempre estava em bairro e estava unido base. Ali as próprias fazia, estão a fazer estrutura de coronação de bases. Uhum. Acabou tendo nenhuma dúvida, para que o povo guinense tenha nenhuma dúvida como exatamente. Tudo que é membro dos fundadores do Madem está unanimamente. Madem, aos um dia, está de braços mesmo bem abraçadinho. Madem está unânimo mais do que nunca. Fabiano, Madem, no momento, é sindical tipo de sistema que não é jogado. Mas, Madem, ninguém quer por arrancar Madem, Madem. Ninguém, pera só ler isso. Nenelinda, boa noite. Um título que está falando de... Latifa Camara, boa noite. Sociopolítica. Sociopolítica de Madem Chiquinho. Ninguém está falando desse artigo onde está falando desse artigo 68 da organização de Madem. E fala assim, movimento para alternância democrática, grupo dos 15, Madem G15, estimula a criação de organização sociopolítica como forma de mobilizar sinergias de povo da Guiné-Bissau para a realização dos seus objetivos. Segundo, são organizações sociopolíticas do Madem G15 do Movimento para a Alternância Democrática, Grupo dos 15, Madem G15, Juventude para a Alternância Democrática, abreviadamente designada por JUADEM, G15, Mulheres para a Alternância Democrática, abreviada designadamente por Mulheres de MUADEM, de que fala no artigo 69, da autonomia de partido. As relações entre o Movimento para a Alternância Democrática, Grupo dos 15, Madem G15, e as suas organizações sociopolíticas processam-se na base do princípio autônomo, organizativa, funcional e financeira, sem prejuízo do programa. Estatutos e orientações políticas genéricas emandas dos competentes órgãos do Movimento Democrático. O Movimento para a Alternância Democrática, Madem G15, tem, porém, dever de apoiar material técnico, financeiro e as suas organizações sociopolíticas na realização das suas atividades. Entende? Vajava, na falou que bom para a gente quando se pode citar no povo trito, Fabiá. O povo não acompanha atentamente. Na fim, não deve fazer conta. Fabiá, a gente está acompanhando Facebook. Que está olha, que está vangolorizar na política. A não luta com o PAGC, Partido de No Donas. A não pariram na Estado, não criaram na Estado. Não consegui, não tios, não papéis, não donas. Não consegui falar, eles chega ao ponto, a esse ponto. Porque não olha como, essa não olha, olha, que nem visão cada aos 40 está lá. Não falou só um coisa a os para me mostrar
Não tinha. E que lá me se fazia uma pergunta sobre esta entrevista de não tinha Odete Simedo que fazia. E qual que opinião que acabou tendo sobre a entrevista de Odete? Um partido, Suma PAGC, um partido que faz tanto massacre dentro da região de Guiné-Bissau. Para que lá os que elas vêm firmar como eles e defensores de direitos humanos na Guiné-Bissau, para nós está estranhando. Está estranhando, não está tornando comandar. Se uma cultura está falando pão seco na mise maio que está com medo. Então, nós também. Nós estamos na espera. Não, pão seco, não. Ainda morri aqui, já era com medo da mise maio. Você ficou mal. Exatamente. A minha fervor. A minha cata dormir com desaforo. A minha cata dormir com mentira. É como a gente tem que guardar. Se eu tenho uma luz de telefone, eu não posso ver ainda o povo Passar, porque nem música nunca consegui passar para ver a dificuldade que tem naquele telefone. Não, cara, consegui, mas pera só, não era chega. Inês, não era falar de Maria G. E um partido que fosse fácil, um partido que está no governo, um partido que está na presidência da República. Um partido que não governa Guiné-Bissau nesse preciso momento, daqui a 20 a 30 anos, é partido bem para ficar. É partido daqueles partidos que fundaram para inveja. Exatamente. Madame G15 é um partido que fundaram para ver injustiça. Madame nunca, aquelas nunca teriam a intenção de abandonar a questão, papai. Mas é forçado a fazer injustiça. Apesar então de Mangari frustrados da forma como não. Eles ficam partindo cercado. Mas que gente não interessa troco a parte. Fabiá, a matéria não trabalhar com aqueles. Nunca mais é cara papiá no nome de alguém que é um sinalado nenhum. Mister só falou sobre a entrevista de Teodete, e foi muito influente. Eu não sabia como a Teodete não fazia um papel. Exatamente. Para falar como não, e cara deixa esse líder só luta sozinho. Mas a gente falou de Teodete, nesse discurso que não houve, não ouvi atentamente, e essa mensagem passa para o seguinte. Sim, sim. Vai que passa assim para o povo digno e sacrificar o papel a Jesus. Negativo nessa explanação, e na fala com uma nós e, um regime de... Ditatorial. Como se diz? Ditatorial. Um regime, exatamente. Regime. E usa como... Yeah. Não, como nós estamos... Nós estamos no regime de ditadura. Nós e há terrorismo de Estado, exatamente. Assim, terrorismo de Estado. Uhum. Sim, senhor. E tem razão. Não. Como atualmente em Guiné-Bissau, na PIB, um terrorismo de Estado. É alguém que apunta, tio Odete. 17 de outubro, e que é terrorismo de Estado. 14 de novembro, e que é terrorismo de Estado. 12 de abril, e que é terrorismo de Estado. Está falando, tio Odete, mas quem? Ah, eu tenho que ter pena de meus filhos. Vou ter pena. Acaba ela em si, se filho está na trabalhando no governo. Quer dizer, meu filho está no governo. Diz que luta contra a gente. Que a nós próprios não falam, não. Tudo quem que tem valor, quem que tem capacidade, certa para não juntar para o concurso. Não adianta, quer dizer, não adianta que se filha. E ser assessor do ministro da Obras Públicas. E não trabalha em prol do país. Agora, não está falando ninguém, nenhum filho que pode pagar a culpa de Mamé. Mas sim, a nós. Madame G15, como partido que criaram para ódio. Madame G15 quer ter rancor. Madame G15 é um partido de paz, e um partido de estabilidade. E um partido de mudança. E um partido que vem para juntar filhos de Guiné-Bissau. Na base da irmandade. Para dar Guiné-Bissau, para dar povo sucesso. Mas agora que tinha onde na falando como nós estamos num regime de terrorismo de Estado, não está apuntado. A primeira coisa que não apunta, tinha onde é João Bernardo Pereira Nino, general eterno, onde é Tagmi Nawaye, general eterno, onde é Basiru Davo, onde é Yaya Davo, onde é Falcido Alepres, onde é Capitão Tito, onde é jovem
Puncho, que condutor de Helder, onde Aguinaldo Embalo, onde Roberto Cacheu, onde Cusa, militante de PRS de Demba Vale. Política, exatamente, na frente da democracia. De si direito aqui na coisa. Agora, mas quem... Mas não dá para dar agora, não dá para dar dia, que é gente estúrgo no chão assim. Mas quem vai fazer terrorismo de Estado? Eles que vão fazer terrorismo de Estado. E é por isso mesmo que é triste e vergonhoso. Orgulhoso é mulher, que tem toda a capacidade para ajudar e não entra na cabine um padrinho próprio. Na dana, na ajuda dana. Na ajuda dana na terra. Para ver se eles assumem mais ódio, eles assumem mais rancor, eles expandem coisas que queriam fazer uma mulher padrinho. Para ver, não está falando só. Se contra tem uma cedência que o líder está para o discurso a superar, está falando de lei de paridade. É que ele nasceu o primeiro ministro que não faz história inédita na Guiné-Bissau. É que o Miguel nasceu o primeiro ministro. Para ver, onde a lei, se ele está cumprindo a lei, onde a lei estava na prevalência. Para falar para mandar nome, onde é terrorizar o Jomar. Para quem quer terrorizar o Jomar? Para quem quer tirar MCCI? Grupo de bandidos, delinquentes na rua, e PAGC. Para quem manda mulheres para Bangu Guirabara na Palácio, e PAGC. Eles que terroristas, tudo branco próprio. É Roberto Chomane, partido terrorista. Agora, então, não está sentindo triste, não está sentindo vergonhoso, suma nós, e ser sobrinhos, e ser filhos, órgão não garante suma batida na vida papel. Um coisa dessa, que até nem cabimento. A voz em vez. É que não conta a voz. É vi, volte, como na volte. Que é que me senhor com a mamãe? Vamos se fazer violência. Vamos se violenta povo de Guiné-Bissau. Nunca aquilo que era acontecer de amar a Guiné-Bissau. Para ver filhos dignos de povo de Guiné-Bissau. Decide como. Guiné-Bissau desta vez. Claro, Kassama. Ora com uma... Sim. Ora com uma obietia odete na fala de possível. Porque se mensagem que aqui tem de que aquilo de falar com uma... E por mim aconteceu uma guerra civil na Guiné-Bissau, mas guerra civil, quem cooking, que por mim chegar naquele ponto de armamentos de sangue outra vez na Guiné-Bissau. Porque essa intenção, essas coisas que eles estão vivendo de dia a dia, PAGC se está na poder, ele comanda nós, não está chamando no membros de governo, não está chamando o governo a atenção, de que PAGC, or que está no governo, e preferir e tirar sangue e pôr sangue de pecador na coisa e tirar vida de pecador peta mais poder. Agora, eles estão descontentes, nós estamos quase para a eleição. É que tem governo, é que tem dinheiro para organizar seu congresso. Estão ensinando a tudo e todos. E qualquer mensagem que a bom te indico, mas não pude sobre seu congresso. Bu acha que uma é dividido chado é fazer ser congresso ou o que é que bu acha sobre congresso que é tumulto tudo que na criado a volta de congresso de PAGC abo como filho de Guiné-Bissau que é que tu olha sobre essas coisas tudo. Vai levantar falando na minha modesta opinião, suma cidadão, figura Guiné-Bissau. Uhum. Problema de realização do Congresso do PAGC, uhum. E que tem nenhuma mão oculta, que ela não falou com viva voz, a minha suma conceber, a minha tem tios que tinha sido deputados de PAGC, a minha tio segundo homem do país, que ele fez primeiro vice-presidente de PAGC. Problema de PAGC, não realização do Congresso, está na PAIGC. Mas eu tenho aqui militante, Bolon Conte, que militante ativo que paga cota em dia. Está na lei, e que presidente da República, e que ninguém que tudo ele realiza esse Congresso. Tribunal fala PAIGC, militante me de queixa, para militante que tem cota em dia.
E fala, e tem direito. Exatamente, de Madem G15, exatamente. Suma que nós não cana viola no estatuto, e assim que nenhum militante capo de viola estatuto também de PGC, mas aquilo é com eles e isso é guerra. É o que mandamos falando aqui, dia, dos cachorros que tem 20, a nós não tem nada lá. Deixa eu só entender, Pedro. Uhum. O tribunal que fala eles, através de queixa, nunca pude fazer nenhum tipo de atividade dentro de partido. Vou ter que ir na base, vou fazer conferência de base, vou papel que base, vou seccionar, vou regional. Olha como eu limpo tudo. Para a militância que está alimentando o partido, através de cotas de partido. Se aquilo vem a acontecer, vou acertar a cumprir lá, para ver se tem tempo para ver a lei PGC e o maior partido que está viola lá. Em 1974, PAGC viola a lei, tem na 2022, era violação. Quer dizer, se diga para eles, eles cantam queixa que é fazer de Madem G15 na eleição, Madem Rusco. Próprio nós e Madem é tudo indo para o Congresso, não é? É o primeiro Congresso do Madem, mas não, porque o PAGC camisiba para não realizar no Congresso. Mas graças a Deus não vem realizar no Congresso, que fica na história e foi logo. E a partir de que congresso de Madem G15 e foi uma aderência popular a Madem G15 e foi uma afirmação de Madem G15. Mas me se fala só uma coisa. A mim mutaro e apologista para PAGC realizar esse congresso. Uhum. A nós e democrata. A não nos catapulta na que é a democracia. Não fala de não cuidar democracia que o poder do povo. O povo que está ordenado, o povo que está decidido. Apesar deles e violadores de tudo lá. Agora, para organizar esse congresso, eu tenho que cumprir com lei, com justiça. Justiça, eu tenho que fazer tudo o que a lei fala. Para fazer congresso, para fazer só o que a justiça fala. É juminoso que ela realiza o congresso, ninguém quer pedir, e não dar uma segurança para estar. Mas não tem que se vir respeitar lá. Anda para que é que não tem constituição de república? Que é que não tem tribunais para ela? E para pôr cidadãos no caminho? E para pôr lei? Que é PAGC, você quer respeitar lá? A gente tem que fazer ser vontade. Nunca aquela cara ser. Se a miséria foi num ano, é que faz congresso. Entende? Agora, o que é que está ali? Para fazer esse congresso, é tem que respeitar que lei que o tribunal fala. Para fazer esse congresso. Para não vai embate eleitoral, não me se olha tudo partido político. A mim nunca é a favor para ninguém bloquear o congresso do PAGC. Mas sim para o PAGC cumprir a lei, exceto cumprir a lei. Suma que a lei está falando. Se um militante que impugna, e que ninguém. Mas como é que o partido faz o congresso? E disse para a pessoa. Balbuçaria, eles, eu me imagino, PAIGT, de Chepeng, de Kiabá Sonko, de Ergaçá. Exatamente, a mim de opinião de como. Eu me só queria problema. Fabiano, não fala um coisa, homem direito. Minha dona está falando como mato com Juti, lá que eu vou correr de mar, está saindo. Imagina. Ah, não, eu já ouvi, vou em Juti Madem, como é que está chamando? Praça Fundinho. Gentil. Assim que está falando. E aquilo que está falando, gente que está marapando, gente que está maralenço. Assim que toma tudo filho de Guiné-Bissau. É como tudo força de defesa e segurança. Só pronuncia só que é realidade. É de ser os mercenários. Já se está na Europa, é mercenário. Que está tendo nada a fazer assim. Gente cheia de praga, gente que faz 40 anos na Europa. É cabal de ser cabeça nada. Logo, é me se aproveitar. Acaba de dizer que tem desequilíbrio mental. Então, é líder, diz que está dentro daquela. A maioria diz que está apoiando na rede social. Diz que desequilibrado. Há um pecador que tem cabeça. Um apoio um alguém só, uma pessoa. E depois eles próprios. Já falou, nova entrevista de antigo ser dirigente e responsável para logística, Oscar Barbosa. Nem que mostra e papel de finanças de partido. Há uma liderança, 8 anos. Liderança que faz o balanço de mandato. Mas como eu acho que partido não é que tem dinheiro para fazer? Se dinheiro usar só na festa, risca prato, garfo na prato, como eu vou poder fazer congresso? Não é que não sei que dinheiro.
Est-ce que peut parler ngara dit? Peut pas ngara ta pas du tout. Mano sabe ce que pour ngara. Et que ne follow. Madame Jekiz, un parti libéral. Annonce no caté nada nesse congresso. No canda mit ningún boca nesse problema no caté nada la os, no caté nada la manhã. Exatamente. Mas o que é? Não quero sentar ninguém. Exatamente. Que brutalidade. Que é fácil que dar a Fonseca Ramos. E... Militante de Maria do Chequim. A nós, governo. Que é fácil que militante, Maria? Se a mim é fácil que membro do governo, não quero ter nada. Porque a nós não luta para pôr o governo na fita. Agora, de resto, o governo tem leis, tem cartas, tem cooperações com países. Se quer reagir a ataques que são membros da facilidade, aquilo aí é problema. Não trabalho para promover o governo e para promover mandatos. De que o Madame G15 tem que titular, que diz que tem mais representações parlamentares que junta, forma coligação, não é de fidel 100%. Mas no lado de gritos e pupa, a mim mutar. Não quero sair para o encontro com ninguém para violência. Não. Mas a mim quer conceber na minha cabeça. Para mim não está na minha trabalho, não está na minha live, não está na minha passeios. Para um mercenário, falar amigo na cidade. Meu irmão, você me quer que uma ninguém fale em Nhofa Aquilo? Nhofa Aquilo. Nhofa Aquilo, o que ela quer fazer? O ponto só que é que uma ninguém fala de ofaca. Dia com um mercenário briguei, tentativa com um amigo na talha. Que ele é de ofaca, nunca o cara talha ninguém. E é por isso mesmo que eu falo de governo, eu sempre chamo o governo atenção, a nós tudo chamo o governo. É governo não suportar até final esse mandato. Orgânica legislativa, cara, quem vai fazer essa campanha, fazer partido. A nós que eu não pude falar eles, não pude falar, não está. O povo está muito satisfeito. O povo tem um grande sossego. É o governo limpa o povo guinense lágrima da puta. E é por isso mesmo que tem que tomar medidas severas. Ministro de Negócios Estrangeiros, junto com o embaixador, que acreditaram fora, tem que tomar engajamento para poder... Membros de governo, Estado de Guiné-Bissau, porque... E Estado de Guiné-Bissau, porque Estado de Guiné-Bissau que está tentando humilhar para tentar pisar próprio que filhos de Guiné-Bissau com uma massa bandeira de Guiné-Bissau e a Oscila está na paga sem culpa. Bom, é. Exatamente. Agora que está bem punta, tio Odete. Está bem punta, não sei se é terrorismo de Estado. Agora com o primeiro ministro, agora com o presidente Exatamente. Da República, a me assistir ao vivo a Bom Matilde, na Palácio de Belém, na Econobaia, presidente da República, e recebeu, o senhor Molo recebeu. Que mercenários terroristas de PAGC. E aplicar em PAGC. E PAGC de Zambrano, apoiando o líder de Chepen, para afirmar, brancos de Jubiquila, sumam de desconfortiva. Agora tem um presidente jovem, um presidente que não é de tudo para que país. Mano, eu vi que nem visão, estrada no concurso de Borla. Estrada no concurso sem juro nenhum. O país está na muda. O país está na muda e a nós, e qualquer filho de Guiné-Bissau está tendo orgulho. Por isso que grandeza de Madem, que é que Madem está na luta, que é que está na face para o povo de Guiné-Bissau. E a nós não está a falar só onde era o povo de Guiné-Bissau. Que acredita nesse grande partido que é o Madame G15, e, com o Madame G15, que promessas que fazia na campanha, a os não já, e, que sonhos de Amílcar Lopes Cabral estão a realizar, embora que o PAGC, 48 anos, com tudo maldade que é fazia na Guiné-Bissau, nem 3 quilômetros de estrada, é que consegui fazer na Guiné-Bissau. E a os que lei uma realidade que nós acusamos que não fazido. Talvez, a mim, não tanto entendi aquilo que disse, esses nervos, essas coisas, porque o que tem para falar povo daqui a um ano, eleições que não vêm? O que é que apresenta povo? Talvez não entendi como é que
fazer com que até eles próprios polícias envolvido na tentar adiar o Congresso, mas com presença de alguma coisa de Estado, e não consta tudo como Estado que não impedir, porque a gente não espera fazer esse Congresso, porque ia sabe e coisa. Então, é basicamente falar com o Manoel de Cheles é fazer ser Congresso, se não nome, se não mão, para que é chamado, é fazer ser Congresso. A não nos civil, as lideranças que estão na PAGC. E uma liderança falhada, e uma liderança capulha da mais de que dá já a próprio que partido garante que PAGC. Agora, e que é que o Misti falando sobre isso? Ele falou, Valeva, o problema que o PAGC tem é tempo. E um problema só. O PAGC tem problema para seta. E só para seta. Ele diz, é tendo que seta. É mister que me seta. Presidente de tudo, Guiné. General Eladio Mokhtar e presidente da República. Engenheiro Nuno Gomes da Bianca e primeiro-ministro de todos os guinéses. E o PAGC tem o segundo problema, liderança. Vai levantar se não tem nenhuma não, equipa. Tá equipa que está ganha. Eu acho como o Tamura que é equipa. O está pedindo mudança. O cara pedindo mudança. Quem que pediu a mudança? O Cadogo e presidente do PAGC. Quem que pediu mudança? Ninguém. Cadogo ganha a eleição com maioria relativa. Depois vem ganha com maioria absoluta. Depois vem ganha com maioria como própria. E ganha com maioria relativa. Quem que pediu mudança? Ninguém. E ele fez a gente que Damasco deu o golpe. Para ver eles é camisinário, eles e violento. É como falou com o é PAGC. Nunca tem nada que isso. Nunca tem nada com o PAGC. Para fazer ter vida. Exatamente. Lá, está à vontade para exprimir tudo que é com... Nono artigo de diferos. Um artigo que está a falar... Ele está falando de diversos de membros de Madame Chiquinhos. Ele fala, são diversos dos membros de Madame Chiquinhos. Estar inscrito numa organização de base de movimento, Madame Chiquinhos. Participar nas atividades e reuniões de estruturas e órgãos a que pertence. Ou tem que participar na reunião de órgãos de cooperação. Para promover objetivos do movimento democrata de movimento e atuar civicamente. Ou atuar. Ora promover para a rua civicamente, na paz, na irmandade, em conformidade com o estatuto e regulamento do partido. E fala para respeitar os princípios democráticos do movimento para a alternância democrática, grupo dos 15 Mademos aqui. E colaborar na defesa da consolidação da unidade de ação da coesão interna dentro do partido. Contribuir para o financiamento das atividades do movimento através do pagamento regular de cotas, podendo dar outras contribuições na medida das possibilidades. E fala a linha F, divulgar valores inerentes da unidade, coesão, tolerância, solidariedade nacional. Linha G, lutar firmemente na consolidação da democracia interna, movimento alternância para democrata, Madame G15, e na sociedade guineense. A linha H, combater todos os sinais de discriminação e lutar pela igualdade dos cidadãos. Essa que mandamos aqui. Promover a reconciliação nacional. Ok, Casamamiro, depois de mudar o site, tá? Da democracia e dos direitos humanos. E fala a linha J. E fala não se inscrever ou abster-se da participação da atividade de outras associações políticas sem anuência da estrutura competente do Movimento para a Alternância Democrática, grupo dos 15 Mademos. E fala capa, contribuir ativamente para a defesa da soberania nacional e da integridade territorial, cumprindo escrupulosamente com os deveres cívicos, morais, patrióticos. Ser lutador intransigente contra os preconceitos tribais, raciais, regionais, e do Mutaro Kassama, muito obrigado. Não falou muito obrigado de fundo de minha coração. Essa para mostrar a grandeza de Madame G15. Essa para mostrar jovens capacitados que Madame G15 tem. Suma Mutaro Kassama Vasco da Rede, Angela Spencer,
E cada militante de Madame G15 está tendo orgulho de Sintobi Mutaru Kasama, de Sintobi Vasco da Dete, de Bucarini, de Ângela, de Xi Almeida, e próprio Marcelo Nhaga, que disse que não escrevi. E esca nós, esqui Madame. Madame, e esqui Madame, e esqui força de Madame. Anoski madem, da falou anoski madem. Dito se ele é grande combatente. Da conta pedir tudo militante e simpatizante madem. Cano curini farpa. Exato. Para que a gente liga ninguém, para evitar discussão com alguém, que a gente saleio. Eles percebem como é que a gente bem preparado para dar respostas dentro de na hora a qualquer um que na bim para bim provoca para ver no partido toca criar a divergência. Se uma que falar cercano, senhor, a nós não tiraram do partido para ver injustiça no bim no criar no partido na paz na irmandade para não poder ajudar um pouquinho. Agora a nós que aqui partidos que estão para pessoa na raça a nós não está para paguinenses, e não está para o povo. Agora, ninguém e mais ninguém não quer permitir nunca para alguém vir um dia ou vir falar uma denigre imagem, uma denigre nome de digníssimos filhos de Guiné-Bissau, para ver Madame Jequiz. Só de manga gente se está pendurando na cobia. Não está falando, graças a Deus, e a Madame Jequiz, que consegui através desse coronador e consegui lavra uma estratégia política onde é que tudo bom homem e bom filho de direção. Para fazer um trabalho para bem do país. Um trabalho de paz. Mas nós temos vários tipos de... Nós temos gente pendurada. Quando dá buleia, é que está falando, caro. Vou te dar alguém buleia. Mas buleia tem limite. Buleia tem que estar acabando. Para ver a hora que uma vai parar, caro na casa de Dunde Caro. Quem que toma mulher tem que baitar se casa. Mas melhores dias na vida. Melhores dias na vida. Para ver quem que também de Campo Fogo. Quem que tem na abre palha. E que também de Campo Fogo. E é por isso mesmo que não falamos. A nós, Madame G15, nós não continuamos firme, unânimo e coeso para bem, para interesse, para defender soberania de Guiné-Bissau. Não respeita a lei de república. A nosso partido respeita a lei. A nós não é manga de maneira que mandemos. Passaram no caminho, mas mandemos que a liga. Relativamente, só para falar relativamente, a um último direto. Esse é o tema mais quente de desdebate de noite. Como se faz isso? Não está a falar. Grandes e gloriosos militares de Madame G15, está falando Barça Voz Risso, me sinto honrado como a Madame G15 está unido. Eu ouvi uma voz de um compatriota, um nacionalista, suma que eles é sério, para participar de nenhum tipo de manifestação que casta, que partiu, que comunica nenhum militar. A mim está ali, a você está ali, Páscoa está lá, Babel, está ali, tudo camaradas. Que está comunicando com a Madame está. Ora, que tem um curso para a Madame participar ativamente e na comunicar para qualquer um de nós não vai. Agora, na repetir, na repisa, me fala Madame G15, como aquela que tem gente, tem na CEOS, é cria bando de inúteis, uma amiga que não ataca. E a irmã não ataca outro, tem na IAIO, que é como fazer gente de PS, de Zambrano. A voz. Bom, hoje eu fumo, não tenho nenhum pasta de bosta de tandar. Agora, para falar eles como a nós, Madame Jequiz, não nos reafirma, não nos repete. Nunca não quero juntar com o partido de colos, mas nunca não quero juntar com eles. Porque a nós não partido que criaram no esconderijo, não partido que criaram na luz do dia. A mim, que tem adiantar com alguém que tem coerência. Nunca está adianta que alguém que está fazendo jamfa. Nunca está adianta que traidores. Nunca mais nunca está adianta que traidores. Que ele não repetir, ele não repisar. Agora,
Se ele tem confusão nessa cabeça, sua cultura está falando. Não, não me vai contar no caminho. Não quer juntar caminho que a gente. Não quer juntar caminho que a gente. Não quer conseguir a voz. Não quer interessar a voz. A voz nem amanhã. Não quer juntar caminho com o traidor. Não repetir mil e um vezes. Ela não repetiu, mas eu cheguei. Porque a mim é mutado que essa chanção é passagem. A mim está estranha. Suma guineense, suma militante de Madame G15. É esse partido de Colos Colos e fundado só por um objetivo: para arrebentar com Madame G15 e para findir Madame G15 na metade. Primeiro objetivo e falia. Exato. Não, pensa, ouve ele. Não, esse foi não, ser primeiros pensamentos que tem na sua cabeça, como a gente indica, mas não vai para baixo para Madem, gente de Madem, não vai para dividir Madem, para não poder ganhar aquilo. Pelo contrário, que latisse dentro de Madem, próprio povo de Guiné-Bissau, uma união, onde que a os cada dia com o sol na mão, Madem está a crescer, e a nível de Guiné-Bissau, na diáspora, Madema os torna uma referência na Guiné-Bissau. E para aquilo a nós, é comandar que está falando de um partido de colos-colos que criado com um objetivo só. É, guerra. Para aquilo a nós, sim. Não, vai para um falongo, vai ser claro para que gente. Que não usa essa ignorância como está na política. Com conta para a gente de PNC. A nós não está papel para a gente de diáspora, não. Não está papel mais para o povo de Guiné-Bissau. Para o primeiro lugar, para mim falou que não está papel para a diáspora. Para ali na diáspora, a Europa, o tem só um deputado, não como nós prezá-lo. A nós não se como a PAGC. Que a maioria, eles que tomam diáspora. Que é o misto com a missão, tem que ser o política é verdade. Eles que têm mercenários, eles que maioria ali. Sem deputado, na Guiné-Bissau que está buscando. Em África. Um deputado na África, diáspora exatamente. Europa. Um deputado na diáspora África. Agora, Madame Negui Singra, onde é que Madame Singra? Madame Singra na Bissau, na Guiné-Bissau. Lá que sem deputado está buscando. Sem mandato lá que está. Na diáspora está só um som. É que manda uma mensagem. Não dá para pegar gente para falar. Vou ajudar a partilhar vídeo. Não militantes, não apoiantes que estão na diáspora. Para partilhar vídeo, mas é para ser familiares que estão na Guiné-Bissau. P.O.B. Palavras sábias. Eu ouvi três pontos na Guiné-Bissau. Na papel para contar a verdade. Exatamente. Então, eu só queria o partido. Na base de intriga. Na base de inveja. Deus está a ajudar. Deus está a ajudar eles. É da falar como não. É que fazer o favor. É fazer o favor, sim, senhor. É ter deputado na parlamento. Não, é eleito na parlamento. É ter deputado na parlamento. É que tem. Agora, como algum está eleito, não está tendo nenhum deputado. Sim, porque que deputado próprio? Que deputado de PRS? Como algum não vai falar como? Mas, ouvir só, não é PRS, PRS tira de aqui deputado, para ver, e traidores. Como a cura ba a mim, como a cura ba junta com alguém que está tendo a sempre. E que tem caure vai. Ora que chega para a casa de povo, onde é que ele não vai? Onde é que não vai? Mas quem que não vai para pegar? É como falei, eles como eles inútil. É uma pessoa política abuleia. Mas não é bem onde é fim de coisa. Para ver, ora que é banido de cargo com o luta no puia eles. Não é caro, se pegar uma figura no caro, tudo mal que pensa na boi, capo de fazer o mal. Essas capuri fazendo nada. Para ver só aí assim, tá lá. É na vangloriza como ele está em um partido. O trabalho vindo que está lá. E partido de tribalistas. É que não está falando povo e filho de Guiné-Bissau. Não lanta, não firma bem isso. É gente de tribalista. É bem na política só para tribalismo. Soma que pateta que está na Espanha. Está firmando, não é para pessoa, não é para fazer direto na fula. Fula gaburo, não. A voz que entupi, ele que entupi inteiro, um palhaço que está falando com o Mas desacredita não alguém, o povo confia nele, porque acima de tudo, jambadões que fazido,
tudo direto que fazido para uma manifestação que se vê como a cultura de Amanhel, gigantesco, que não aconteceu na Lisboa, e nasceram um que se vê. E mandamos a 15 que precisa de 5, 3, 4 gentes para a mensagem de no grande partido olha, passa. Só como está o Kassama, olha, mensagem que tudo, 100% de militantes de Madame G15, Sintaiobi, cada quinta liga e fala, vai, vou abrir mutar, a mim cana vai. Vou abrir mutar, a mim cana vai. Então fala, mas se a mim. esse para mostrar como. A... Pronto. Vai, eu vou vir, né? Obisão, Cusa. Obisão, Cusa. A mim defende coisa claro. Se tem um ato para solidarizar com o embaixador, não quero mais na nome do partido, não quero mais tudo na nome de Guiné-Bissau, para a bandeira que está izada. Agora, nós estamos num estado de direito. Nós estamos num estado de direito, mas eles não sabem nada de política. Essa é para a barbaridade, tontaria. Agora, como eu não acho um partido A, partido B, para solidarizar com o embaixador, para a guerra, para falar para levar pô, que a nós estamos na serva. Ou não estamos na luta de libertação. Não. Madame Kana participando de que tem violência. No líder sempre conta. E fala, acabou compactuar com nenhum um ato de violência. Ou vai na ato tudo que aqui de Guiné. Na solidariedade, na paz. Ou vai botar boa força. Entende? Agora, como é que por indo com um partido? Para chamar no nome, na secução. Kana não tem certeza. No dirigente comunicano. Para não vai um ato. Acaba um curso. Ah, não está ali, embaixador tem por direito. Embaixador tem número de primeiro ministro de Portugal. Embaixador está para o presidente de Portugal. Exatamente. Suma aqui fazia em nome da presença. Embaixador liga. Marcha, mãe. E liga a polícia. É da mãe na marcha. Sim. Aproveitamento político olha, que se colocou nos missivas fazer. Só que sem mensagem que passa a nós, Suma não tem um grande homem. Suma mutar o Kassama Vasco da Dete, que vinha. É mostrar a gente escar que caminho. É porque a não partir que é criado para a violência. Exatamente. Para ser mensagem, passa para a gente conselhos através de nós. E esse duro que a gente tem. E esse duro que a gente tem de mutar o Kassama. Não repetir, não reafirmar. Era falar como não, ele se está promovendo. O promover o Kuma, o tenente deputado, mas Kuma, o vai algum eleição, o vai algum um cantinho, algum encontro. É de desproprio, a mim cada tem desses, de desses que está lá. Quer dizer, que se é líder, se não ganha, se é, mas como é que é por papel na política? Como é que é por papel com um governo de Côte d'Ivoire? Como é que é por papel com um governo de português? Que a língua que é na papel? Chinês que é na papel? Oh, era papel na Mutaro, dia na tiga. Mas e que é português que é por papel? Papel na Europa. Doador, Roma, Nuno, Roma, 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 português que está papel. Papel interessante. Yeah. Yes. Fala de gelis. É falar atrás de mutar o papel. Quem diz que está lá? Que não ia dar na outrora. Esse de próprio Kuma, que já morreu. Operando. E ataque que lateral, ponta, lança, tudo. Estou com alguém que tem coragem de falar com o Manau, mudaram o tene ódio. E vergonha, porque os próprios jovens não pensam da maneira. Vai ser que minha prima, ouve só. A mim contar com uma política que tem família. A minha política, minha família e Madame Jequiz. Manar, a minha irmã de mãe, pai de barriga, e militonta. A minha irmã nunca tem nada na política, nunca tem papel na política. Inocêncio, por simplesmente minha amiga. Nunca tem nada de ódio contra ela. Critical, crítica construtiva, normal. Nunca cobal mal. Agora, cal ódio, cal raiva. Camina bate nele de inocência para falar como na oriental nesse partido. Que é um partido que criaram o tribalismo, e partido tribalistas, que não é repetir, repisar, e partido de inveja, partido de intriga. O Tassitana abre boca com latas para falar como não líder,
e trabalhar com cinco presidentes ou quatro presidentes. E desgraça. E desgraça. Intriga e calúnia na filha de Guiné-Bissau. Intriga e calúnia. Que palhaço está sinta com uma rádio que tem para falar. A Andígio respeita a mutar. Minha irmã, que nem está de e cadê preocupa porque e diz que o povo que está a ouvir, porque é que está a conseguir transmitir nada que importante que o povo me esteja ouvindo, não olha? Porque aquilo é a nós. Ela não vem direto para ela, não lá vale, estou em limpo. Tendo que fazer 30, 27 anos com o cabai de Guiné-Bissau. Suma, botei aproveitamento de mim há 30 anos para mim, tchau, eu não vou pôr carreira de partido de tribalista. Exatamente. Quem tem cada um de vós? Quem tem se vir como a voz tribalista? Quem tem que você tem razão? Que partido criaram na base de tribalismo? Eu só sei modos operar. Para quem que está naquele partido? Exatamente. Para quem que está lá? 90% de gente que está lá. E eles, que aí pensa como fula, a meu filho de fula, que está pauta com tribalismo, com racismo, a mim, que está pauta, a minha mãe fula, puro. Sua já só nesse como é fula. Mas eles é bem que usa de fula andar naquele partido. Eu vi gente que tem ela. Eu vi para quem que está na dirigente daquele partido. Para quem que tem essa peça? Para quem que se visita, coisa. A minha bateu o nome de partido de invejoso, partido de intriga. Como assim? É misto de promoção. Da nome de Maria. Nunca tinha nome, sem nome, cara, sair na minha boca. Nunca, cara, tinha o nome de partido de colos, na minha boca. Da tinha o meu nome a hoje. Naquela indisciplinidade, e até a hoje está estranho. Qualquer partido político, com o nosso cívico, que dia aqui na Baipa vai legalizar. Não estou aqui festa, não estou de hora que vai para o Supremo Tribunal de Justiça para mostrar a lista de gintes. E és tudo fazido na colos-colos. Qual o nome que diz o municipal não chama? Se és tudo fazido na colos-colos, nada que é fazido legal. Ninguém quer saber qual que é a assinatura de gintes. Porque entra na base de Madame G15 para falar gintes com a nossa de Madame G15, vou dar no meu bilhete de identidade. Não precisa de fazer um quê? Que hora é na buscar assinatura de gintes? Tudo que está fazendo na base de colos-colos. E para aquilo não aproveita, é direto para falar Elsa Maria Benício. Muito obrigado. E... Cacheca. Sim. Cacheca. Cacheca, obisso. Olha que é gente, olha assim. É gente que olha. Que deles tudo na Yakuza. Olha, presidente da República. Bandidos vai para lá. Uh-huh. Personários que bandidos vai para lá da presidente Golpe. Desculpa o termo. Uh-huh. A mim mesmo pronunciar na direto. Uh-huh. Mostra povo verdade. Não conta povo como. Bojubi, presidente da República, está inseguro. Quem está seguro é o país? E Ministério Interior, a minha papel na instituição. É bem na privado, é bem na ser perfil falso, é com seu cobra mal. E gente com 11, para ver como vai a missão. E tem gente na rumpi na minha na metade. A minha tem nem força para aquela missão. Agora, é bem lá, é bem, me fala, me conta a verdade, a minha cara ainda que mentira. Para o presidente vai fugir nesse palácio de governo, junto com membro do governo. E porque. Presidente da República, quem está a garantir segurança ao presidente da República, ao país inteiro? E quem? Quem está a garantir segurança ao país? Onde? Quem está a garantir segurança e coisa? E o Ministério do Interior? Como se diz? E Ministério do Interior? Agora, mas quem que vai fugir ao presidente da República? Não, mas quem que fugir ao presidente da República? Quem que fugir ao presidente da República? E membros e polícias? Guardas nacionais, que algum polícia lá afeta o Ministério Interior. Acabam contando de um biasco, no Ministério Interior. Coisas tudo está bagunça. Para ver o Ministro Interior, no Ministério que não é tudo. Né? E que tem voz, e está desafiado. Para ver que faz limpeza. É tomar dintes e peixes. É continuar de chala, que para ver na área contrária. 12 dias depois, nós na reunião, é que o Ministro Interior cita. Rapaz, de desafiar lá, para quem fala que ah, ministro não é papel, não é. Realmente, e que tem? Para quem que foi o ministro do interior? A mim pedi demissão automática de ministro do interior, de qualquer país do mundo.
andando ali na Portugal, ministro de interior de Portugal, se motorista, maia, um funcionário na estrada, a migra com o estrada, ministro do interior, dimitir. Está fugiado 5 horas de tempo, mas 5 horas, igual como 1 hora ou 2 horas. 5 horas de tempo, presidente da República, na fugiado, bala na turbina de cabeça, e que tem responsabilidade política. E essa responsabilidade política a nós não na pedido. Ouvi só, Diego. Agora, a mim que é por papel, que é por papel verdade. Para o ministro do interior, se dá a suma ministro do interior. Para impor a suma ministro do interior. E Maria Bicha 15 que ganha a eleição legislativa. E Maria Bicha 15 que toma governo. E Maria Bicha 15 que se dê pasta. Agora, para mim falando com o Mami Mutar, governo que a mim próprio não ajuda a fazer trabalho. Isso pode ter maneira. Não quero criticar, não quero criticar até o primeiro-ministro. Mas na base de civismo. Para mim pedir demissão de um amigo. Presidente na Moriba lá, até a osso. Ministro do Interior, que é papia nada. E tem ele papia. Para ver que está por ele papia. Mas o presidente que não brinca cá. Presidente é que se mila com eles. É que se me quer amar com outro. Se me se lixala, se me conta. Mas a barrar na dita. Barrar na dita. Eleição legislativa. E na civil, para quem quer. Legislativa, para o deputado. Exatamente. Não, presidente não está com ele. Não está com ele 100%. Mas como é falar na minha direita passado, um fala presidente da República. Para ver, ministro do interior, cadê a segurança? Cadê a segurança? Para ver se tem uma segurança. Exatamente. É cara para fugir lá. Esse é o papel a reafirmar. Agora, que é rapazinhos, você fica mal para pôr no seu bolso, para ver se é um barrário, na tudo parte de democracia do mundo. Ora que tem um acidente. Na Wall Street Center, nos Estados Unidos, onde Torre GM Fugiário, para que terroristas, tudo é elenco do Ministério do Interior. Ministro dimitir. E automático, que ele está dimitindo automático. E automaticamente. Agora, não dá por ir para pegar lá, no nome do povo de Guiné-Bissau. Na base de lei. É na prova de intismar, um bandido só vai querer perfil falso. Para mim falar com o banco. Não tem aquele estudo, não tem essa coisa guardado. Ele, a mamãe não vai ir, a mim bem limpa. A mim cabe limpa, a mim me busca de sangue. Está ali cheio, na beleza, e tem coisa só na rua. Não faço 4, mostrei a excusa, mostra a polícia judiciária, não atua agora neles. Se lega atua. A mim fala do Rochpai, um bandido, um dia de susto feio, para mim bater cinta, para bater. Para ver um partido de tribalismo. Aquelas tribalistas mesmo. A mim está reafirmando, que partido entra partido tribalistas. Partido tribalista de Guiné. Que ela não fala lá ou não fala lá, mãe. Para ver como. Aquelas. Bom, o que é que está papia? Que palhaço está se dando na Espanha. Está afirmando lá para falar. E tem programa que está passando na Fula. Na Guiné-Bissau, Guiné-Bissau. Guinense, cara, que é necessitada. Sim, Guinense não tem um mosaico étnico-cultural grande. Ninguém cara sair aqui necessitada de tribalismo. Ninguém cara que é necessitada. É coisa de tribalismo que eles têm nessa cabeça. Aquilo que pude, tudo que candidato de Conagrecendo da Alemanha, que é por coisa de gente, filho de gente morre. Entende? Aquilo que alguns deles têm nessa cabeça. Mas fula de se que aqui. E fula casa com maniga casa com papel, fula casa com papel. Entende? A minha filha de fula, o acha mira cair nessa porcaria. Nunca andar a cair aqui. Nunca. O senhor está ligado? É da liga ou não? Eu falo com uma. Se eu sou de alô balé, é da liga. De alô balé, assim, é da liga. Sim. Querendo prova isso aqui lá. É da liga ou não? O senhor é entre nós e maniga que. É algo no líder conta. Mandinga que fula. E primos, irmãos, ninguém que apurece para Mandinga que fula. Tudo, aquilo que fula as montruces, a mim não repetir, que fula as montruces, que não misti se para Mandinga que fula. Nunca aquilo que... Na Guiné-Bissau, nunca tem coisas de raça. PAGC e um partido tribalista também, que bimba que acusa,
mas o povo mostrou eles, bem abrulho. Aos um dia, você fala, PGC, aos um dia, cara, papel naquilo. E outros, e colaboradores direto do PGC, esse plano de fundo é partido. E para baixo do PGC. Ele é que se malandriza, que será. Ah, não, não se vê. Ele é bandido. Uma perra, não é um pequeno gajo. Uma amiguinha mítica ela. Ah, mas alguém está mítico, mas não é político. Quer dizer, a minha política para ver um curso, claro. Nunca toma conhecimento para a direção do meu partido que fala com ela. Quando vai marcha na palácio, na embaixada. Sim, papel. A minha cara vai. A minha cara compactua que nada que violência. A minha cara vai em contra de violência. A mim se ninguém cana ou bingo, ou de onde que sinta para me violentar. Para a minha firma, suma homem, mama do sangue. A você. E a mim está no estado de direito, a mim consola. Mande que não passe nela, nem enjoy your life. Ou na tarbaia, ou na fasque. Alguém vai para a batalha, Cuba. Um orgulho para todos os militantes e simpatizantes de Madame G15. E abo um orgulho para o coordenador de Madame G15, abo um orgulho para o presidente da República, porque um jovem capacitado, que está pensando rápido, que se analisa coisas profundamente, e o povo está ouvindo. E aquilo que é mais importante a nós, em que o povo está ouvindo. Três direitos que fazemos, exclusivamente trazem outro. E o povo coube eles. E a pessoa volante, o povo ouviu. E um orgulho para nós. E um orgulho ter mudado na Madame G15. E um orgulho ter mudado com... Mas quem grava homem direto do traidor? Que destruiu o vivo, traição do passivo. A mim está tudo, ninguém vai partir do que mexe de si. Cara, que por aí vai livre, que ela é só tapar. A mim cara mandar a ninguém. A mim minha filha que me pariu. Não tem minha filha, ele pede esse. Ele lida de Quebec. Minha filha, a bruta minha, 19 anos, a mim pude tudo, ele vai lá, ele tem a camisola ali na minha casa. Yes, pude tudo, nunca pude. A mim homem livre, a mim homem moderno. Agora, para mim, me manda falar, não, que é que não falou que dia nosso sinto orgulho ao nosso tudo, porque como vós consegui passa. Tanto na diáspora, suma na Guiné, e vós conseguem passa. Eu não sei se você quer fazer isso. É que na grita em nome na que se rádio de porcaria. Ele era de MDG, partido de Umar Gao. Calguns partido. E é que apoia na presidente da República. É que apoia. Se juste deles. Olha só. Se juste deles. Umar Gao a ser o presidente. A hoje um dia, é também sinta, é me se chama nome, é me se toma conta de Umar. Não cana certo aquilo, nem um cão. Umar Gao de Madem, Umar Gao. Enquanto que... E que faz esse militar? Ele de Madem não apoia 100%. Ele se apoia para o Umaru. É bem aqui que usa. Não, é vai tudo trário domingo. Outros vai trário MDG. Outros vai outro coisa. É que confia nunca. É inútil, Umaru. É inútil, Umaru. Umaru se comenta com tal. É inútil. Agora, Umaru vem ser o presidente através de homens sábios. Você e se fala com outro. Tá... Mas quem que tira Umaru suma primeiro, ministro? Não, dia de papiá. Dia de papiá, nós. A nossa mãe um partido grande, um partido que cria na base da amizade entre filhos de Guiné-Bissau. E Madem tem esses momentos, no momento próprio, hora que coisas antes do Congresso, gente não tinha qualquer capacidade de inteligência de gente de Madem G15. E depois lá, antes do Congresso lá, não na mostra gente, cada quem na mostra. E esse que é o momento de nós estar na campanha, ele comanda nós, nós estar na não na vai lentamente. Vai,
O catene nin duvida como a poupe RGB, Badem G15, PRS, na yanda ne governo, te fim. Legislatura que na vim, Badem Judasso, a poupe RGB, a poupe deputado. Essa é minha opinião, a mim também. Todo o continente junta. Pode esses um dia discutir. E com oportunistas, e com demagogos, específico, mas pronto, é que tem... É sofrer represália de PAIGC. E é por isso mesmo que nós lutamos a nós, Madame G15, PRS, para não bater PAIGC, suma que nós batemos, não rastemos. Agora, quando não vem ninguém, ou como esse tipo de sociedade, o tem que vai na coisa na paz, na civismo, o cara vai que intriga não. Intriga. Dúvida daqui na acaba tudo. Dúvida acaba já. Mas de que não mostrou ele mais grandiosidade no partido. Dia que não líder na massa, John de Guiné-Bissau. Dia que não líder na massa lá. A nós que é dia na bonito, se Deus dá na vida de saúde. O Puyé na boca começa. Queria bom na rada, nem cajos, nem sanjos que te arriscam na mata. Não sai para vir praça aqui. Lá que não mostra a voz, como Madame G15, e força de povo e vontade de maioria. A nós não estamos baseando política na coisa de raça, não. A nós não política e para o povo guinense, uma que leia o estatuto. Não estamos distinguindo ninguém. Não queria no partido na base de irmandade, de unidade e de paz. Agora, ali, aos ainda ouvi. Houve na notícia de ontem, na Guiné de Rário, na Guiné-Bissau. Militares alheios, tintes alheios, entrando na banca de Gabo, bem armado, bem fardado. Você está apontando no Ministério Interior. Total, exatamente. A nível de segurança de Estado, é uma vergonha na Guiné-Bissau. Só fica na rua, fica batendo. É uma vergonha de segurança que tem, a mim conta o Presidente da República. É tentar o que é fazer. Tudo o que é que faz parte de segurança nacional, ministro do interior, diretor-geral de segurança, tudo tem que dimitir. E tem que dimitir. Para ver, PA, GCT, a OZ está na manobra de Maquia Pérez. É que ela diz isso nunca. Hoje a entrevista de Teodete, que ela falou de terrorismo de Estado, naquela parte do mundo com o cidadão. Onde firma um papel de terrorismo de Estado? Se eles querem aterrorizar o povo, onde é guerra 7 de junho? Qual que finalidade? PAGC tem moral para vir firmar para o papel de nós, que ser filho, que ser neto, ser sobrinho para falar terrorismo de Estado. Quer dizer, é gente, ele também cita, bem entramar na coisa política, para vir que é coisa como. Não, e bota papel, cita no programa, na rádio, como a rádio de porcaria, bota papel, coisa de separação de tribalismo, bota mencionar o nome dessa porcaria. Nunca mais! A minha casa na política para falar. E fulano, maningo, pepelo, que a minha filha de fulano, cara, vai partir de fulandari. A minha vai partir com uma zela, para interesse, para o povo de Guiné-Bissau. Se vou me dizer, alguns que me dizem, vou bailar. Não vou me fazer conta na final. Vou ver a eleição, bom dia, Tiúmaro, vou cadar na coisa. Manga de gente descobre que perto na Tiúmaro, em Jutil. Agora, difícil. Não cada seta, você é difícil. Exatamente. Não é difícil, uma não pega esse traço, não continua a luta aquela. Enquanto ser o presidente da República, que membro e dirigente de Madame Chiquita, não continua a luta. Mas intriguistas. Intriguistas. A minha hora sempre está conta, mentira, intriguistas e traço. E tem gente que merece na Yandé com ela. Aí continua a ser, você continua na Yandé com ela. Mas não vai só. Não vai só. MC Junior, Ramando Gipi. Ok, Mutaro Katsama, não falou. Não falou, muito obrigado por participação a OS, porque a OS não faz. É direto, mas para a gente escolher a sua opinião. E sobre no grande partido, Madame G15. E também. Exatamente. Esses poderes de negrinho da imagem. Na vida, nenhum ser humano fica completo. Mas me sempre ia na minha vida, honestamente. E na minha vida, limpo, nunca prejudica ninguém na vida. Nunca. Agora, delinquente que se está na Europa, nunca vai direito disso. Como assim, como tem rádio de grita lá, grita coisa de raça, bata papel, coisa de.
de separação de raça. Andava uma polícia para Guiné-Bissau. Pouca polícia para Guiné-Bissau para ver o partido de porcaria. Que ela não fala mil e um vezes. Pouca polícia para Guiné-Bissau. Guiné-Bissau está muito acentuado na política. Guiné-Bissau está muito... Guiné-Bissau me deu vai. Agora imagina só o governo, com fundos próprios que tem. Né? Quer dizer, agora, um ministro faz parte do governo. Está assim, está. O filho, está o estado que tem, nada cá não funciona. E agora estava como um ministro, estranho, não é? Às vezes está a fazer garaça, não é? Está a fazer garaça, está a fazer duro e fazer pena, porque orca alguém que se vê que aqui não faz, está caindo na manga de erros e aquilo que tem estado na acontecer conosco. Mas infelizmente. É assim, uma vergonha. Muito obrigado, meu irmão. Fica muito contente e não na ficha goce. E na Jubi, se ainda tem mais um alguém ou dois, como este entra pela sua opinião? Aham. Isso é uma mensagem que eu me lança para todos os filhos de Guiné-Bissau. Dá para filhos de Guiné-Bissau e povo em geral. Não me mulheres que estão ouvindo, não é irmãos que estão ouvindo. E tudo filho e povo de Guiné-Bissau. Para que ninguém seta é política que a gente não liga. A gente não fala, não, a nós é a mesma raça, para não poder, bom, para não partir. Acabou seta aquilo ali. Manga de provas de aquilo tem, manga de gente que está ligado, é da falar aquilo. Acabou seta, nunca para alguém falou com isso ali. De raça, para ver ele. Está bom, tem o está. Agora, amanhã, agora só me falou de um artigo 2 de Mané Pacheco. Rápido, sim. E fala artigo 2 da divisão e símbolos de Mané. A divisa do Movimento de Alternância para a Democracia, grupo de G15, Mané G15, é unidade, justiça e progresso. Que divisa que não tem, né? De Mané G15. Aquilo que está falando, que divisa é unidade, justiça e progresso. E fala assim, dois, são símbolos do movimento para a alternância democrática, Madem G15, grupo dos 15. A bandeira, o emblema. A bandeira do Madem G15, a bandeira do movimento para a alternância democrática, Madem G15, é retangular e formada por três faixas iguais, sobrepostas horizontalmente, sendo a faixa superior a cor amarela, a do meio a cor vermelha e a faixa inferior cor verde, tendo no centro da bandeira as disposições do emblema e sigla Madem G15. Quarto, o emblema do Movimento para a Alternância Democrática, Grupo dos 15, Madem G15, tem duas espigas de arroz dispostas lateralmente, suportadas a parte inferior por uma concha amarela que contém a sigla Madem G15 com fundo de cor vermelho. E a parte superior entre as duas espigas do arroz dispõe de uma estrela negra de 5 pontas e debaixo destas, o centro do emblema, duas frutas de caju. O emblema é entornado à sua parte inferior com um dizeres da sua dominação oficial. Obrigado, Mutaro Kassama. Obrigado, Mutaro Kassama. Ok, não falou obrigado. E continuação de um bom dia, amém. Domingo. Para Deus continuar a abençoar junto com a família. Tudo que está de ouvindo, para Deus dar vos paz e dar vos sossego para não bater um guiné melhor. E dar vos muita saúde e de vos para o lado de vos, tudo família. Vou pôr na boa cabeça cuma a nós, Maria G15, e que a partir de separação de raças, a nós não está papel na para Guiné-Bissau, não está papel na povo. Nunca no cara me no papel, uma língua alheia, não no papel mais é crioulo, e língua que não falaram, bimama, e aquilo que tudo guinense falaram, para não bimama. Não queria não partir da base da irmandade, unidade, progresso, estabilidade e paz na República de Guiné-Bissau. Madem provocar de todo tipo de maneira. Viva. Olha como Madem sempre ia dar a paz. Viva, viva Madem G15, viva coordenador Madem G15. Viva a República de Guiné-Bissau. Viva. E viva digníssimos filhos e povo sacrificado de Guiné-Bissau. Para PAIGC. Abaixo o PAIGC. Abaixo o militante, o militante. Abaixo o partido de. Obrigado, Mutaro. Abaixo o partido de Colos. Obrigado, meu irmão. Muito viva, obrigado. Obrigado. Um abraço, mano. Com licença.
Não ouvi mais um alguém. Ok. Não ouvi mais um alguém ou dois comecei a entrar, para entrar e dar sua opinião sobre a filha de Guiné-Bissau e para pena nome de. Para não falar um bocadinho de Madame G15. Elsa Maria Vinícius, um caso de comecei a entrar para dar boa opinião. Elsa Maria Vinícius, me senti seu também, por vir dar boa opinião sobre a filha de Guiné-Bissau. Elsa Maria. Filhos de Guiné-Bissau, boa noite mais um bias. Bim falar vos mantenha, bim papi um bocadinho de Madame G15. E Movimento para a Alternância Democrática, Madame G15, de que não há papel bocado de grandeza de no partido com o papel de Laos, e mais para vir de um bairro com militantes para falar eles como, para falar tudo militantes de Madame G15, para ter orgulho nas grandes ativistas de Madame G15, porque cada um são deles, e para nós é um orgulho ter mutar o Kassamá. E um orgulho não ter Xi Almeida, Elsa Maria Vinícius, Latifa. E um orgulho para não ter Bucarini Buca, Vasco Dadetti, Belmiro Pimentel. E um orgulho para não ter Leopoldo, não ter Saratuna Bian, não ter Arkeli. E um orgulho não ter Carlos Sambu. E um orgulho não ter Tita Pipoca. Bota imaginar qualquer força desse Madame G15. Qualquer força que o Madame G15 tem a nível nacional, e porque e, se o Jubi batita pipoca, caos, no cano, obeles, ainda é sinta, e não tem ba Leopoldo, não tem ba Belmiro, ba Arkeli, ba Carlos Sambu, epa, enfim, e Madame G15, e para aquela nona ficha os. Não vim só para vir de um bike boss um bocadinho para falar boss grandeza de Madame G15 e para aquilo não fica ex direto da OS e salvo erro semana que não entrar a partir de sexta sábado e na começa aqui mês sagrado mês de Ramadão para nós toda a atividade política embora se foi preciso não entrar. Mas não sei um bocado a partir desse último direto que não fazia, mas também de despedir com não militantes e simpatizantes por aqui vim cá no Ollano, na rede social ativamente. Bota-se viu como pronto, não diga que mês sagrado, que mês de Ramadão, e para que lá encapude como se mês de Ramadão, sim, bem fala qualquer coisa a minha seguidores, e pronto, cota Jubim. E a única forma que não tem de despedir com vós nesse momento, a partir da outra semana já, tudo que é que toca com comentários na Facebook, tudo que é que toca com vida política, se que coisas mais importantes, não a deixar de fazer nesse momento, não, e para aquela, não a falar tudo militantes e simpatizantes de Madame G15, e para Deus partindo vida com saúde. E para não entrar com o pé direito na Ramadão e depois de Ramadão, para você ver como não entra mais em força, Vasco Dadete, e em caso de submissão da boa opinião também, na submissão da opinião sobre o tema ali, ou não, na ficha, para falar vos como não sair durante este tempo que não vim. Mas não está acompanhado dia a dia de tudo acontecimentos que na ocorre na país e se foi preciso não entrar mas não capule despedir não calar não falar ninguém nada
no chiga misi Ramadan no acha kuma no dividi bim papiam bocadinho só de no grande partido Madem G15 com no grandes camaradas ba Vasco da Dete ba Belmiro ativistas de Madem G15 vou estar de parabéns e todo mundo está de parabéns e não a ficar os paquila vou obrigado onde arama te depois de Ramadan non sai com força e depois de Ramadão non entra com força com tudo gás de que non entra e non entra com tudo força e garra para a missão de no grande partido que ima de MG15 e para aquela na fala tudo combate tudo militantes e simpatizantes de ima de MG15 boa noite, bom fim de semana para tudo vós. Para não entrar direito com o pé direito na misa de Ramadão e não sair direito e para Deus sossegar na terra e dar paz e dar estabilidade e dar tranquilidade e, enfim a vós não fica para ali bom, muito obrigado a vós que acompanham a vós que não vim acompanham bom, obrigado.